YouTube, aqui é o Gui, tudo bem com vocês? Então, hoje eu vou estar mostrando pra vocês como usar a amoeba, como fazer barulho de pum. Isso aí, ó, essa aqui é a amoeba, tá vendo? Amoeba, viu a amoeba? Vamos falar que não é amoeba, hein? Ó, até o potinho. Aqui o nome, ó. Vamos mostrar aqui. Amoeba. Ó, então, pra vocês fazerem isso, vocês têm que pôr ela no pote, assim. Mas primeiro vocês têm que tirar ela. Então, ó, aí vocês vão pôr ela no pote assim. Mas mais ou menos assim, um pouco pra fora, meio tortinho assim, né, ó. Pôr no pote. Meio assim, ó. Tá vendo? Olha, você faz assim, ó. Viu? Que legal, né? Ó, ó. Bem engraçado, né? Ó. Aí vocês tiram de novo. Põe ela meio assim torta. Viu? Bem legal, né? Ó. Aí os pessoas que vêm na sua casa, você pode enganar. Você fala, ai que dor de barriga, ai que dor de barriga. Aí você vira assim, ó. Ó, deixa eu mostrar, ó. Ai que dor de barriga, galerinha. Eu tô com muita dor de barriga. Ai, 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 que dor de barriga. Ai, ai, ai. Vira. Aí você tem que falar assim, ai, que dor de barriga. E ó, ó, ai, que dor de barriga. Viu? Bem legal, né? Então, esse foi o vídeo como fazer a moeda saltipum, né? Como é você que faz, né? Então, se vocês gostaram do vídeo, deixa seu like. Se vocês quiserem que eu faça mais vídeo com a moeba, é só escrever aí no canal, tirar alguma dúvida, né? Ó. Então é isso, galerinha. Também se tenham gostado, deixe seu like, se inscreva no canal e compartilhe esse vídeo com mais amigos seus pra eles também souberem como fazer que a moeda solte pum. Então, falou!